O Centro Municipal Catavento, professora Elizabeth de Oliveira, no bairro Jardim Kennedy 2, atende em período integral cerca de 250 crianças e trabalha com 63 colaboradores. Há 4 anos, vem procurando prestar um serviço de qualidade e segurança, porém, tem enfrentado certas dificuldades com relação à infraestrutura, principalmente nos últimos dias. Com a forte chuva que caiu na última sexta-feira, no período da tarde, parte do vitral foi atingido. Uma das crianças que estava aqui no refeitório sofreu pequenos cortes. Bateu uma pedra de granizo nos vidros que tem nas laterais da unidade. 2 vidros despedaçaram, caíram dentro da unidade. Graças a Deus, teve só um machucadinho leve em uma criança, porque as crianças estavam sentadas, uma turma estava no refeitório nesse momento, mas nada sério. E até hoje o vidro está, né, a parte está aberta, a gente chega, já tem pombos dentro da unidade. O anfiteatro, por exemplo, está sem cobertura. A energia elétrica também está comprometida. As aulas têm sido realizadas no escuro. Uns disjuntores que foram queimados e a gente está aguardando o DME para vir fazer a troca desses disjuntores, porque está tudo desligado. Esta mãe lamenta pela falta de segurança na infraestrutura e pede para que autoridades pensem com mais atenção nas crianças. A gente tem que trabalhar, tem que deixar os filhos, a gente sabe que estão bem cuidados, mas mesmo assim a gente fica meio constrangido, porque não é culpa delas, é culpa dos órgãos competentes que não estão fazendo o que tem que fazer, dando a manutenção que a creche precisa. Faz apenas 4 anos da inauguração do SEI. A obra pública teve investimento de mais de R$1 milhão e já está com a infraestrutura comprometida. O secretário de obras, Aldo Foltz Hanser, explicou quais medidas já estão sendo tomadas com relação ao local. Nós programamos, já teve lá o nosso engenheiro e hoje à tarde ele está indo junto com mais a equipe para poder fazer o levantamento total daquilo que precisa. Evidentemente que de acordo com aquilo que for necessário, a Secretaria de Educação vai determinar que a gente faça as reformas ou as manutenções que forem necessárias. Quanto ao fato dela ter sido inaugurada há 4 anos e apresentado defeitos, nós vamos ver todo o processo que correu, inclusive acompanhamento da obra, para ver se não houve falhas nem nada. Tendo esse relatório em mãos, vamos tomar as providências que têm que ser tomadas, ou acionando a empreiteira que construiu, ou então fazendo aquelas obras que são necessárias, de vazamento ou qualquer coisa que seja levantado lá de telhado, para que a gente possa deixar a escola em ordem, em condições de ser utilizada corretamente.